Bom dia, um armáriozinho aqui, já temos algumas marcações, né? Vai ser feito algumas divisões aqui. E ali na sala, vamos dar um saltinho lá para vocês verem. Isso aí. Tem uma recuperadora, né? Uma recuperadora de calor. E pronto, a lareira foi... A partida não seria demolida, né? Mas infelizmente não tinha estrutura nenhuma nela. Acabou que teve que ser demolida toda. Mas está sendo toda refeita ali no Pador. Já tem o isolamento que era o próprio dela. Aí a gente vai reforçar ainda mais o isolamento interno. E aqui um armário. Tem umas prateleiras aqui. Vai ficar muito bacana. Você já sabe, precisando de alguma coisa, 926-970-138 drpladur.pt. Um abraço.